Bom dia. Aqui tem um gato comendo em cima da mesa. Essa noite eu liguei a câmera só para ver, que tem noite que meu irmão escuta alguém lavando louça. Ele fala, eu não falo para ninguém, porque fica perto do cemitério, a chácara, muito perto, gente, bem pertinho. Aí ele falou que as pessoas ficam com medo de dormir lá. Nem contamos com meu pai. Mas a gente escuta alguém lavando louça, alguém escuta alguém mexendo nas panelas, sabe? Essa noite só vi esse gato aí na mesa, roubando comida do cachorro. E depois ele fugiu. Na hora que liguei a câmera, eu comecei a falar, ele fugiu. Mas tem noite que a gente escuta. Hoje, essa noite escutei algum mexendo, alguma coisa ali na cozinha também. Presta atenção para vocês verem. Escuta aí para vocês verem. Era meia-noite, o vento dormia, a valha com a faca na mão, passando a manteiga no pão. Isso é para vocês ficarem com medo também. A gente fica a noite inteira gravando só pra gente ver no outro dia.
Agora o vizinho chegou lá para fazer o café dele. Tá lá. Esse é o vizinho que eu falei para vocês, o Marcos Soriano. Tá lá, tá fazendo café lá, tá coando café e vai pôr na mesa ali para ele. Deixa ali, ele chega às 6 horas, 5h30, 10 para 6 por aí. Tá lá fazendo, ó. Bom dia, gente, que Deus abençoe. Que Deus abençoe o dia de vocês e a semana e tudo mais. Olha lá o café. Beijo, gente, fica com Deus.